Christos anesti in nekron, thanato, thanaton patissas, cetis empis mima si, zoi, zoi carissa. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Cristo ressuscitou. Em verdade, ressuscitou. Mais uma vez estamos aqui para o nosso podcast. Eu sou o Padre Mateus, da Igreja Ortodoxa Russa, Patriarcado de Moscou e pároco na cidade de Recife, Pernambuco. Estamos dando continuidade à nossa série de conversas intitulada Como Criar um Hábito de Oração. E desde já reforçamos o convite para participar da nossa live no próximo dia 24 de maio às 20 horas em meu canal no YouTube, onde vamos fazer um resumo de tudo o que temos visto e também tratar de questões, responder questões que venham a ser feitas. Portanto, reserve este horário, você que está interessado na vida de oração. O reino de Deus não vem com aparência visível, nem dirão ele aqui ou lá está, porque o reino de Deus está dentro de vós, disse nosso Senhor Jesus Cristo. O primeiro território, a primeira geografia onde o reino de Deus se estabelece é no coração, na intimidade, nas mais profundas regiões da nossa alma. Por isso que no Salmo de Arrependimento, escrito por Davi, ele diz: eis que tu amas a verdade, e no íntimo me ensinas a sabedoria. Por isto que a purificação do coração é o grande objetivo, é a grande meta da tradição ortodoxa, da tradição cristã. E é o que todo cristão deve buscar, a purificação do coração. Porque os que são puros de coração é que verão a Deus, conforme canta as bem-aventuranças. E São Paulo diz em sua epístola aos Hebreus: sem a santificação, ninguém verá a Deus. Muito bem, então hoje vamos falar sobre os primeiros passos para vencer todos aqueles pensamentos malignos, todas aquelas indisposições que nós temos falado, e todas aquelas construções de ideias equivocadas sobre a oração, e vamos botar o pé na estrada, porque não se chega a lugar nenhum somente olhando a estrada. É preciso botar o pé na estrada. Muito bem. Vamos recorrer ao ensino dos nossos grandes mestres de orações, os santos padres do deserto, que dedicaram suas vidas à oração, à meditação, à contemplação e à ação. Isto aqui é muito interessante. Bom, o que devemos fazer? Vamos colocar a prática. Comece a praticar um exercício de concentração, de purificação dos pensamentos diariamente. Ao acordar, a primeira coisa que deve fazer é elevar os pensamentos a Deus.
É isso que chamamos de oferecer as primícias a Deus. É isto que simbolizava ou que apontava a liturgia da antiga aliança, quando se traziam as primícias, onde oferecemos tudo aquilo que é do nosso melhor, que vai ser a purificação dos nossos pensamentos. Sim, porque podemos acordar com lascívia, podemos acordar com ódio no coração, podemos acordar aterrorizados, podemos acordar ansiosos, podemos acordar dominado por diversas paixões. E já vindo muitas vezes de um sono perturbado, de uma inquietação. E a primeira coisa a fazer é cessar esta turbulência. Isso é que chama-se também a mansidão. Os mansos herdarão a terra. Esta é a maneira de, a primeira coisa, a acalmar. Então, levante-se ou fique de joelhos. E faça o sinal da cruz e diga, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Por que o sinal da cruz? O sinal da cruz é a oração expressa em gestos, que nos lembra a vitória de Cristo sobre o maligno, como São Paulo diz, que Cristo triunfou dos principados e potestades na cruz. E são esses principados e potestades que estimulam o pensamento passional, esses pensamentos que assaltam o nosso coração. Porque Cristo exatamente fala disso, porque é do coração que procede as impurezas, os assassinatos, as invejas, os conflitos. É do interior. É exatamente este lugar onde vamos trazer a cruz de Cristo para matar os pensamentos, matar os estímulos de Satanás, glorificando a Deus, dizendo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Depois procure reunir no seu coração todo o seu desejo por Deus. Tudo que você deseja, a sua condição filial, o filho pródigo que retorna à casa do Pai. E dizendo, Senhor Jesus Cristo, tem piedade de mim, que sou pecador. Confessando estes pecados a Deus, já o coração é a maneira de purificar o coração basilarmente, porque está escrito na palavra de Deus. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e purificarmos de toda injustiça. E aí os mestres da oração nos ensinam a fazer as orações que são pré-estabelecidas, a meditar sobre as orações pré-estabelecidas. Porque o nosso Senhor Jesus Cristo, Ele também nos diz sobre esta preparação da oração, que diz que ao entrares quando fordes orar, devemos entrar em nosso quarto, fechar a porta e orar ao Pai em secreto. E teu Pai que vê em secreto te recompensará. Então, esta é a maneira de acessar a Deus em nossa intimidade, na nossa interioridade. E como somos facilmente assaltados pelos pensamentos, que ainda insistem muitas vezes no combate, mas vamos resistindo ao demônio, porque também está escrito: resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Então, os mestres da oração recomendam as orações pré-estabelecidas. Na tradição, nós temos duas orações pré-estabelecidas. Aquilo que está contido no livro de oração, que é um livro que compila diversas orações elaboradas, feitas pelos mestres da oração, desde as mais tenras idades da Igreja do século, para diversas ocasiões. Como a outra coleção é a coleção dada
diretamente pelo próprio Deus, pelo próprio Espírito de Deus, na antiga aliança, que é o livro dos Salmos. Então muita gente pergunta: ah, padre, eu não tenho um livro ortodoxo de oração. Você tem, sim. Você tem a primeira edição, não tem a segunda. Qual é a primeira edição? É uma edição com 150 capítulos. Então, essas 150 orações, elas falam de tudo. Elas são as orações que são feitas por nosso Senhor Jesus Cristo. Isto é muito interessante, por meio do seu Espírito. Mesmo quando confessa, existem as confissões de pecado nos Salmos, é o Senhor Jesus Cristo que está falando, sim, é Ele mesmo. Porque Ele é o Adão que Deus enviou. Ele assume a nossa boca, a nossa fala. Ele tomou sobre si os nossos pecados. Então, é Adão quem fala. Quando orienta, é o próprio Espírito Santo, é a boca dele, cheia do Espírito Santo, nos orientando. Mas ainda nós vamos falar sobre o livro dos Salmos. Como proceder tanto com o livro dos Salmos, como com as orações que estão no livro ortodoxo de orações? Primeiramente, dedique uma primeira fase de ler cuidadosamente as orações. Ler cuidadosamente o que está no Salmo. Não procure interpretar o Salmo. Procure esvaziar-se a mente de qualquer racionalidade, de qualquer entendimento, e passe a ler simplesmente o Salmo. E em algum momento, uma fala do Salmo vai falar à sua alma. Em algum momento, ela será a boca daquilo que está na sua alma, na sua ânsia, no seu desejo, na sua necessidade. Então é aí onde você estaciona, onde você arma a sua tenda, como Abraão fez, onde ele fazia parada e erguia um altar na sua jornada. E aí, durante o dia inteiro, você vai passar com estes versículos na sua boca, no seu coração, tentando alinhar o seu coração àquelas falas que você leu nos Salmos. Muito bem. Por hoje é o suficiente. Nós vamos continuar ainda falando em que período essas orações devem ser realizadas e as razões por que elas devem ser realizadas. Que Deus nos abençoe e nos conceda graça e nos permita crescer na sua graça e no seu conhecimento para a glória do seu nome. Assim como nós perdoamos.